Boas palavras para um bom dia. Ontem eu comentei com vocês sobre os prazeres da mesa, sobre o meu avô italiano que me ensinou a cozinhar. Eu queria recordar aqui também um filme que marcou a minha vida, gostei demais, que é A Festa de Babette. A Festa de Babette é um cult dos anos 80 e é uma história muito interessante que uma francesa, chefe de cozinha, vai para a Dinamarca, isso no século XIX, e vai numa cidadezinha bem pequena, bem rígida, né, daquele protestantismo conservador, que, aliás, justamente um protestantismo que negava todo tipo de prazer, né, e ela faz um banquete, né, por isso chama-se A Festa de Babette. Um dia ela importa todos os ingredientes, tudo da França, e faz um banquete para a comunidade. E assim, isso transforma as pessoas, pelo menos momentaneamente. Gente que não sorria, que não se abraçava, que não se alegrava fazia tanto tempo, de repente se abre, né, num sorriso, com o vinho, com a mesa, com os quitutes que ela prepara. Então, a comida pode ter um efeito transformador, um efeito de integração, um efeito humanitário, né? Se ela for feita com essa generosidade, com esse calor humano, com esse carinho, também, né, claro, com qualidade, né? Porque as pessoas também não desenvolvem, muitas vezes, dentro da própria educação, como apreciar a boa comida, porque isso faz parte da educação sensorial, né? Aliás, é uma das coisas que nós deveríamos desenvolver nas crianças, toda a educação sensorial, do toque, do cheiro, do paladar, da audição, né? Quer dizer, a criança estar aqui agora, né? Começar a palpar, a sentir o paladar, a perceber-se, né? Porque isso é acordar o corpo, e acordando o corpo a gente acorda a alma também, né? E através do corpo se acorda também a alma. Então eu quero partilhar com vocês, nesse dia, uma poesia que eu fiz daquele livro que eu falei para vocês ontem, que eu estou escrevendo, que são receitas culinárias em poesia, né? E eu quero partilhar com vocês, olha, isso é um segredo importante, o molho de tomate do meu avô, que ele me ensinou. Então eu vou aqui, eu uma vez perguntei para ele, vovô, porque eu não como carne vermelha, né? Como é que eu faço para deixar o molho de tomate assim mais escurinho, e não aquela coisa pálida, né? Sem colocar carne, né? Porque ele também fazia, por exemplo, um molho de macarrão com horas com músculo, né, de carne. Aí ele me deu a dica: você pica a cebola ou alho e doura bastante, deixa quase queimadinha, e aí bate com o molho, né? E aí eu passei a fazer. E aí está a receita em poesia do molho de tomate do meu avô. Molho básico do nono. Molho de tomate bom é longamente apurado, ouvindo-se o suave som de um vermelho borbulhado. Como, porém, começar esse processo com arte? Antes, bom selecionar ingredientes à parte. Uma cebola em fatias, ou duas, se for o caso, e alho em pequenas estrias, dourar no azeite, no arraso. Junto já pode fritar uma cenoura em pedaço, e se curtir e gostar, um pimentão, como eu faço. Depois de tudo dourado, com o tomate bater, ou tomate pelato, ou uma passata a escolher. Se for tomate in natura, orgânico deve ser, sem casca, senão que não depura, e sem semente a cozer. Se for em vidro ou em lata, tem de ser do italiano. Não vale marca barata. Nunca cometa esse engano. Quando no fogo estiver, acrescentar os temperos, as ervas, como quiser, mas sem mistura e exageros. Nossa sálvia tão querida não vai com manjericão. Já o cheiro verde da vida vai bem com qualquer opção. Nosso orégano fiel deve estar sempre presente. Coentro e cominho, ó céu, jamais no molho da gente. Tudo na grande panela, por horas em fogo brando, pela fresta da janela o cheiro bom vai voando. Não se esqueça, no final, de regar com mais azeite e ver se está bom de sal. Pode servir e aproveite. Qualquer massa, grano duro,
que, ou pode ser integral. Queijo ralado do puro e pronto, está divinal. Mas cáspita, por favor, não misture com salada. A massa, seja qual for, come-se pura, sem nada. Agora eu dou duas variações. A variação número 1 para carnívoros. E se você for alguém que da carne faz defesa, pode transformar também esse molho em bolonhesa. Refogue a carne moída com alho, azeitona e sal e depois de bem cozida, junte ao molho no final. Variação número 2, para dias especiais. Em dias de mais fartura em refeição importante, funghi sec na feitura dá um sabor bem marcante. No início da apuração, jogar o funghi hidratado. Com um pouco de vinho, então, batize o molho curado, vinho tinto. Fica muito bom. Isso também aprendi com meu avô. Meu avô, como era descendência calabresa, ele não gostava, não fazia e nem apreciava quando, aliás, eu fazia para ele de vez em quando, ele não gostava de massa com molho branco. Era só molho vermelho, mas com variações. Então, uma das variações era com funghi, né? Ele é funghi italiano, bastante funghi, e com molho e com vinho tinto. E fica muito bom. Então, vocês veem que a gente pode preparar uma refeição com poesia, com arte. A culinária é uma arte, né? O cozinhar é uma arte. Aliás, tudo da vida nós podemos transformar em arte, em beleza, em afeto, né? É, quando a gente deixa cair a coisa na rotina, sem graça, sem beleza, sem busca de perfeição, a vida fica sem sabor e sem sentido. Então é importante nós recuperarmos isso, sem excessos, né? Porque a obesidade também está por aí causando diabetes e tantas coisas. Eu, por exemplo, fiquei diabetes por conta de tanta massa e tanto doce, mas não deixei de comer a minha massa. E outra coisa, tem gente que hoje vive falando contra o glúten, né? Não estou dizendo das pessoas que realmente têm rejeição numa doença que não permite o glúten, mas a pessoa já tem isso de nascença, né? Mas essas coisas que de vez em quando o pessoal vem com a ideia que o ovo faz mal, depois o leite faz mal, depois o glúten faz mal, o trigo faz mal. Gente, sabe? Não dá para ser feliz sem um pão, sem uma macarronada, né? Não precisa excesso, não precisa todo dia, se bem que os italianos comem todo dia e são saudáveis, né? Mas enfim, é preciso também não se preocupar demais, excessivamente, nem comer excessivamente, nem ter excesso de cuidados para não perder as alegrias da vida. Essas foram as boas e italianas palavras de bom dia hoje.